mundo tem o seu momento de celebrar a fé. As tribos se reúnem no Dabacuri pra celebrar a vida, pra celebrar a terra, o fogo, a água, a mata e o ar. Todo mundo tem o seu momento de celebrar a fé. Celebram o nascimento e a criação, a iniciação, a paz, a união. Ao som dos tambores, flautas e maracás, batem bem forte os pés no chão. Celebram a dança, o rito, a consagração. Consagração imensurável é o.